Ah, professor, mas não. Se tu tivesse começado a hora que eu pedi, claro que haveria ter determinado a letra A. E por isso eu já vou corrigir ela. A apostila deixou muito claro, e eu ainda mostrei para vocês aonde na apostila tu podia colar. A apostila dizia que x igual a 0,333. O teu é 0,777. A apostila multiplicou por 10 os dois lados e escreveu assim, ó. Tu vai fazer absolutamente a mesma coisa, vezes 10. 10x vezes 10, 7,777. A apostila recomendou tu pegar essa equação que ela chamou de B e diminuir a primeira equação que ela chamou de A. Eu fazia com vocês botando a primeira equação embaixo da segunda e subtraindo uma da outra. 10x menos x? 9x. Indolor. 7,777 menos 0,777? 7. E o 9 que estava multiplicando passa? Dividindo. É assim que ele queria que tu fizesse a letra A. Dessa maneira. Cuidado! Agora que são 1, 2, 3 caras se repetindo, não vai ser por 10 que tu vai multiplicar. Vai ser por 1.000. E eu também fiz exemplo hoje para vocês. Vamos lá, agiliza. Faz a letra B ali, do jeito ninja. Porque o jeito clássico nós vamos treinar um monte nas próximas questões. Por isso, uma vez na vida, uma na morte, tu faz do jeito ninja.